Shalom lekula. Então, agora vamos fazer a segunda parte de coisas que falamos em casa, babait. Dvarim שאנחנו מדברים babait. המשפט הראשון יהיה, די עם הטלפון. די עם הטלפון. Para com o celular. די עם הטלפון. Para com o celular. המשפט השני, ללכת להתקלח. Lalechet leitkaleach. Vai tomar banho. Lalechet leitkaleach. Vocês podem falar bevakasha. Para fique mais bonito. Bevakasha, por favor. Lalechet leitkaleach bevakasha. Lalechet lishon. Lalechet lishon. Ir dormir. Mas assim você fala para ou para menino ou para menino, para grupo de crianças. Lalechet lishon, bevakasha. Ou lalechet lishon, achshav. Lalechet lishon. Que mais, que mais? Lakum, lakum e despertar. Se você fala isso de manhã, quando a criança está em cama, chevre, lakum, gente, acordar. Lakum é também levantar, mas depende do contexto que vocês falam. Então, se a pessoa está dormindo, as até omer, Daniel, lakum, lakum. Ou, lehit orer. Lehit orer é acordar também. Na verdade, a palavra é lehit orer. Mas eu uso lakum e lehit orer, depende. Se eu quero realmente apurar todo mundo, yala, yala, lakum. Lakum, ou yala, litorer. Que mais? Esse é difícil. Laasot sheurei bait. Laasot sheurei bait. Fazer, laasot sheurei bait. Lição de casa. Laasot sheurei bait, bevakasha. Laasot sheurei bait, achshav. Laasot sheurei bait. Que mais? Lashevet yafé. Lashevet yafé se usa quando as crianças estão comendo e ele senta assim, ou ele deita em cima da mesa. Então você fala, Dani, lashevet yafé. Lashevet yafé, le'echol yafé. Se ele começa a comer com a mão assim, ok. Le'echol yafé. Lashevet yafé. Le'echol yafé é comer bonito. Lashevet yafé é sentar bonito. Que mais? Lisgor et a televisia. Lechabot et a televisia. Ou lisgor et a televisia. Lisgor é mais fácil de falar, eu acho. Lisgor é fechar o TV. Na verdade, não se fala fechar. Eu sei que não se fala fechar. Mas é mais fácil para vocês falar. Lisgor et a televisia. Lisgor et a televisia. Que mais? Ledaber yafé. Ledaber yafé. Falar bonito. Ledaber yafé. Se a criança começa a falar, sabe? Palavras meio feias para você, pai, mãe, ou para os irmãos, você fala assim. Se você fala para. Se você fala sobre a mamãe. Ledaber yafé leima. Falar yafé com a mamãe. Ledaber yafé leaba. Falar bonito com o papai. Ledaber yafé le'ach shelcha. Falar bonito com seu irmão. Ledaber yafé le'achot shelcha. Falar bonito com a sua irmã. Ou, ata tzarich ledaber yafé im kulam. Ata tzarich, você precisa. Ledaber yafé, falar bonito, im kulam. Com todo mundo. Ledaber yafé. Então, para hoje, essas são as frases que temos. Pratiquem, pronunciem. Espero que vai dar certo. Mas vocês vão repetir isso em casa, as crianças vão captar, vão entender e vão conseguir falar isso. Ok? Litraot, toda!